Hoje, 17 de Setembro. setembro de 2024, a artilharia divisionária da 1ª Divisão de Exército, artilharia Marechal Cordeiro de Farias, no quartel do 21º Grupo de Artilharia de Campanha, Grupo Monte Bastione, em Niterói, comemorou três importantes eventos. O primeiro, o aniversário do Marechal Cordeiro de Farias, aquele que comandou a artilharia do Brasil na Força Expedicionária Brasileira nos campos da Itália. Depois, o afundamento do Itajiba e do Baipendi. O dia amanheceu nublado. Hoje é 17 de setembro e eu estou indo ali, bem no meio ali, aquele vale, é onde fica o Forte Barão do Rio Branco, quartel do 21 Grupo de Artilharia de Campanha. Eu estou em Niterói. Lá do outro lado nós vemos o Rio de Janeiro. Então atravessei a ponte e agora eu estou indo para a cerimônia dos 123 anos do Marechal Cordeiro de Farias. Então esse é o meu destino. Ali em cima nós temos o Forte do Pico, mas isso fica para uma outra história. Só para terem uma ideia, aquele de trás é o padrão, calibre 155 mm. Esse pequenininho aqui é o 105 mm. Essa é a espada do Marechal Cordeiro de Farias, que será usada na solenidade hoje. Está aqui na mesa do Coronel Menini, que é o comandante do 21 GAC. Chegada do General Eduardo, comandante da 1ª Divisão de Exército, aqui no Forte Barão do Rio Branco, quartel do 21º Grupo de Artilharia de Campanha. O General Eduardo vai ser recepcionado pelo Coronel Menini, comandante do 21 GAC. Sido realizada pelo Coronel Estigarribia e por ele, nas palavras dele, ter dito que ele iria abrir uma exceção para fazer esse quadro, tendo em vista que ele já está, em função da idade, se afastando do ofício. Então tenho certeza que além, né, como eu disse, da qualidade da obra e do significado dela, ela vai ainda ganhar uma expressão maior em função dessa característica. Então, dito isso, comandante, gostaria de convidar o senhor, o general Carlos Machado, a fazer o descerramento dessa placa e, na sequência, convidar todos os presentes, senhoras e senhores, a começarmos o nosso deslocamento para a área de formatura lá no pátio do General Médici. Bem? Dará entrada no pátio Presidente Médici a tropa da Artilharia Divisionária da 1ª Divisão de Exército, Artilharia Divisionária Cordeiro de Farias.
estrela brilhar. Serão prestadas as honras militares ao comandante militar do Leste, oficial general da ativa mais antigo presente. E a seguir, o chefe de Estado-Maior da AD1 apresentará a tropa. Autorização ao antigo comandante do Exército, João Arruda. Major de Castro, autorizado pelo general Arruda, antigo comandante do Exército, pode prosseguir. Apresentar arma e de presença de ex-combatente. De Cordeiro de Farias e também na âncora, homenagem aos náufragos do Itagiba e Baipendi, afundados, torpedeados por submarino alemão em 1942. Será executado o toque de silêncio em homenagem aos náufragos.
Zona. Um diorama em tempo, em tamanho real, um por um, né? Um diorama da Segunda Guerra Mundial, um por um.